Essa semana, alguém assistiu o filme? Veio essa semana, acho que não deu tempo. Alguém assistiu aí já, Homem-Aranha? Não, não, não. Ali, ó, acabou. Ali, alguém assistiu mesmo? Acabou, assistiu. É bom? Bom, tem duas cenas pós-crédito. Eu ouvi. Nasci velho. E aí, amor, cadê você? Ah, tá bonito, olha o rock. Peraí.